A empresa Águas do Centro Litoral investiu mais de 4 milhões de euros em Erganil e Poiares. Em Erganil foi inaugurada a requalificação de uma estação de tratamento de água. Já em Poiares foi reforçado o sistema de abastecimento de águas. O ministro do Ambiente foi o padrinho das cerimónias nos dois concelhos. O sistema que eu vi em Erganil tem mais 5 meses do que eu. Foi inaugurado em julho de 67, eu nasci em dezembro de 67. E obviamente que precisava de um sistema diferente, de um sistema novo, de um sistema mais robusto e que garantisse uma absoluta qualidade da água a todos quantos dela vão beber, que são 10.200 habitantes. E aqui em Vila Nova de Poiares, promovido também pelas Águas do Centro Litoral, era fundamental, como o Sr. Presidente da Câmara acho muito bem explicou, reforçar os sistemas existentes, isto é, garantir que as pessoas têm água em pressão, em qualidade, em quantidade. Para o governante, o futuro do abastecimento de água tem que passar pela agregação dos municípios para gerirem em conjunto estes sistemas. Os territórios de baixa densidade, nós sabemos que os sistemas que têm menos de 70, 80 mil habitantes, com uma extrema dificuldade, podem ser eficientes. E por isso, eu de facto, defendemos as agregações, mas se nós fomos quem lançou a lebre, de facto, os paladinos dessas mesmas agregações são as autarquias. Eles é que tiveram a coragem política da decisão, a coragem política de partilhar responsabilidades, acreditando eu firmemente que vão daí recolher muitos benefícios e, sobretudo, vão recolher benefícios quem vive nestes mesmos territórios. Sim, serão sempre privilegiados os investimentos nos sistemas mais eficientes. E nos territórios de baixa densidade não há sistemas que possam ser mais eficientes do que os sistemas que resultam das agregações. O presidente da Câmara de Poiares defendeu também a junção dos municípios, frisando que o seu concelho não poderia ter um sistema de abastecimento de água moderno se não estivesse integrado na empresa intermunicipal de ambiente do Pinhal Interior. Um concelho da dimensão de Vila Nova de Poiares, com pouco mais de 7 mil habitantes, em território maioritariamente rural e de baixa densidade, nunca conseguirá ter sozinho condições financeiras, humanas, tecnológicas, materiais e operacionais que lhe permitam disponibilizar à sua população um sistema de gestão de água, saneamento e resíduos sólidos com a mesma qualidade e níveis de eficiência que outras estruturas de maior dimensão. Para conseguirmos disponibilizar aos nossos municípios uma resposta com a qualidade que os mesmos merecem, com os níveis de eficiência desejados e o cumprimento de todas as exigências em matéria de legislação ambiental que o mundo atualmente nos coloca, teríamos de realizar investimentos de tal ordem elevados que nunca, em momento algum, o conseguiríamos fazer de forma isolada. O autarca de Erganil lamentou que estas obras surjam com 12 anos de atraso. A configuração final deste importante equipamento constitui, porventura, o único aspecto positivo de estarmos com 12 anos de atraso nesta inauguração. Efetivamente, a abordagem considerada no contrato de concessão previa intervenções bastante diferentes daquelas que acabaram por ser concretizadas. Previa-se que este sistema e o sistema da Lagoa se mantivessem autónomos e que se fizessem as reabilitações das respectivas captações. A solução final, que acolheu os contributos da Câmara Municipal de Erganil, é inequivocamente melhor. Fundem-se os sistemas de Alagoa e Feijoal, abandonando a captação de Feijoal, que seria sempre problemática ao nível da qualidade da água, e construiu-se aqui na Alagoa uma nova captação e um centro de operações. Investimento de 4 milhões de euros para melhorar o serviço de abastecimento de água em Erganil e Poiares.